E o assunto agora é futebol. A seleção brasileira já está viajando para Viena, onde domingo vai jogar contra a Áustria. Quem traz mais informações direto de Londres é o nosso correspondente, Cid Ramos. Foram 12 dias na Inglaterra em que a seleção pôde intensificar os treinamentos em um clima agradável de início de verão europeu, quando a temperatura varia entre 10 e 20 graus. Neste intervalo de tempo, Neymar se recuperou totalmente, jogou, marcou o gol e deixou claro que está pronto para ser protagonista na Copa. Renato Augusto ficou uma semana sem treinar, mas, ao voltar às atividades no último treino, praticamente descartou a possibilidade de corte. Douglas Costa também se recuperou e não preocupa, ele estará à disposição. A delegação brasileira já está viajando para Viena, onde domingo faz o último amistoso preparatório contra a Áustria. O time, que deve inclusive estrear no Mundial, estará em campo contra a Áustria. Alisson, Danilo, Miranda, Tiago Silva e Marcelo, Casimiro, Paulinho, William, e Coutinho, Neymar e Gabriel Jesus. O lateral Marcelo respondeu à pergunta sobre o sentimento neste momento em que a Copa se aproxima. Você é remanescente de 2014, né? Aconteceu o que aconteceu, todo mundo sabe. Eu queria saber qual é o papel do Thiago Silva, do Neymar, em relação a quem está chegando agora para encarar uma Copa do Mundo e se especificamente você, o que é que você pensa a hora que a gente falta dez dias para a seleção estrear de novo numa Copa do Mundo? É, eu sempre é, tiro as coisas é, boas, né, da, do passado, né? Trago para mim, para minha vida e as coisas ruins eu tento melhorar né na, na outra copa foi foi horrível tá claro que é, todos os brasileiros sentiram é, tristes né com, com o que aconteceu mas a gente tem que viver a gente tem outra oportunidade agora não para demonstrar que a gente é melhor que não não é isso é demonstrar que a gente pode brigar pelo pelo título está é, no início ainda nem começou a copa mas é, tem a gente tem outra oportunidade acho que é, a gente já viveu o que é jogar uma Copa do Mundo, a é, gente sabe a pressão que é, né? é jogar a Copa do Mundo, mas é isso, é, é cabeça tranquila, é, não, acho que na, na minha opinião, não pensar é, no que aconteceu, porque o que aconteceu já ficou para trás e, e acabou, e é pensar agora.